Está no ar, abre aspas, o primeiro jornal multidigital do eixo SP Rio. Abre aspas. Apoio. FIA. A FIA faz diferença. Sicredi. Gente que coopera, cresce. Olá, muito bom dia. Quarta-feira, 25 de setembro. Com transmissão ao vivo pelos Facebooks da SP Rio Mais e do jornal O Vale, está no ar o Abre Aspas. Direto dos estúdios da SP Rio Mais, no Jardim Aquários, em São José dos Campos, São Paulo. Comigo, nosso comentarista, doutor Sebastião Domingues. Bom dia a todos. Meu cordial bom dia. Estávamos saudosos de vossa presença em nossa bancada. Espero que seja sincero. Não tenha a menor dúvida, não tenha a menor dúvida mesmo. Nesta edição, em seu discurso na ONU, Bolsonaro ataca a imprensa, os estrangeiros e até mesmo a ONU. Câmara dos Estados Unidos anuncia a abertura de processo de impeachment contra Trump. Congresso derruba 18 vetos da lei de abuso de autoridade. Fim da greve na Embraer. Em 3 meses, riqueza gerada pelas indústrias no Vale do Paraíba tem queda de 12%. Dutra faz operação contra a evasão do pedágio. Essa e muito mais notícias logo após o comercial. Lembrando que a sua participação é, claro, muito bem-vinda. Rapidinho, depois do comercial. Pois é, nós já fizemos a nossa escalada hoje, como eu comentei, um prazer ter de volta Dr. Sebastião Domingues, mas vocês que nos acompanham há tanto tempo aí já devem ter notado que a nossa bancada está em falta, está pendente de mais um profissional, não é, doutor? É, infelizmente o Zé Guilherme teve um problema de saúde aí, né? Está internado e vamos aguardar a recuperação dele, né? Um abraço para ele. Não tem a menor dúvida. É uma tarefa difícil, mas ele vai sair dessa com certeza, vamos aguardar, né? Não tem a menor dúvida e nesse ínterim procuramos, esperamos cumprir condizentemente a sua ausência aí, meu caro amigo Zé Guilherme. Aguardamos ansiosamente a sua volta com o melhor de nossas boas energias. Fazendo falta. Fazendo falta, com certeza. Prosseguindo, em seu primeiro discurso no plenário da Assembleia Geral das Nações Unidas, o presidente Jair Bolsonaro falou sobre preservação do meio ambiente e acusou líderes estrangeiros de ataque à soberania do Brasil. Logo no início do discurso, Bolsonaro disse que apresentava um novo Brasil que ressurge depois de estar à beira do socialismo e que está sendo reconstruído a partir dos anseios e dos ideais de seu povo. Também falou sobre as crises fiscais e de desabastecimento que vive Cuba, afirmando que o Brasil deixou de contribuir com a ditadura cubana ao revisar o programa Mais Médicos. O presidente pediu respeito à soberania nacional brasileira e atribuiu a polêmica internacional em torno do desmatamento da Amazônia à mídia sensacionalista. Abre aspas. É uma falácia dizer que a Amazônia é patrimônio da humanidade e um equívoco, como atestam os cientistas, afirmar que nossa floresta é o pulmão do mundo. Valendo-se dessas falácias, um ou outro país, em vez de ajudar, embarcou nas mentiras da mídia que se portou de forma desrespeitosa e com espírito colonialista, disse Bolsonaro. Bolsonaro criticou também a ONU, a quem acusou de perverter a identidade biológica em referência à agenda da organização em favor da diversidade do gênero. Indo e voltando aos temas, Bolsonaro também se declarou a favor da assinatura de novos acordos comerciais, mas remarcou seu compromisso com a agenda liberal do Ministério da Economia. Doutor Sebastião, um discurso que, no mínimo,
Foi polêmico. Polêmico, no mínimo polêmico. Mas é como eu estava conversando com o Maurício, né? Quer dizer, o Bolsonaro foi o Bolsonaro. Exatamente. Você... Até nenhuma novidade. É, você... Eu, por exemplo, aproveitaria a oportunidade para me desculpar mundialmente com a deselegância que ele fez com a mulher do... Do Macron. Do Macron, por exemplo. Obviamente, ele não só não se desculpa, como ele ainda reforça e cutuca mais o Macron. O problema é que a França, por interesses próprios, a França tem uma agricultura grande, ela não quer que o Brasil entre no mercado comum europeu, com aquele acordo que está sendo feito com o Mercosul, que vai ser um competidor grande do agronegócio da França, né? Então ela não quer que o Brasil entre. Agora, o Bolsonaro está dando motivos para ele se movimentar contra totalmente a entrada no Brasil. Quer dizer, e ele, obviamente, na Europa, é um país grande, acho que é o segundo maior da Europa, ou o primeiro, não lembro, é o fato concreto que ele tem poder lá no mercado comum europeu para fazer valer a posição dele. Então, quer dizer, o problema é que as atitudes ou as falas do Bolsonaro, ele esquece que, como presidente, isso tem repercussão em outros níveis, né? que não é só na questão pessoal. Ele trata sempre os discursos, as conversas e tal, como se fossem assuntos pessoais dele com o Macron. E não é, né? Quer dizer, assuntos institucionais, é Estado contra Estado, né? Quer dizer, a partir do momento, cumprindo uma tradição de abertura da Assembleia Geral da ONU por um presidente brasileiro, esse foi muito esperado, tanto é que o quórum estava muito maior. Dois momentos aí, doutor, gostaria de saber a sua opinião. Em primeiro lugar, ele sabendo que a audiência seria grande, obviamente em função das últimas declarações e da animosidade que havia existido aí entre Brasil e França e o assunto Amazônia. No segundo momento, ele vai à ONU, não sei o que o senhor acha disso, e faz um discurso de presidente do Brasil, voltado muito para o público interno dele, dando satisfações. Como é que fica esses dois momentos? Eu diria que o discurso foi para o público interno dos eleitores dele. Exatamente. Né? Dizer, não é nem exatamente para o Brasil como um todo. Não, obviamente, o Brasil todo. Dele. Mas ele perdeu uma oportunidade, por exemplo, de fazer uma explanação técnica, né? Uhum. E justificar a questão dos incêndios, do desmatamento. Uhum. Ele perdeu essa chance. Gostei da posição dele com relação ao Médico Sem Fronteira, não por causa da questão do médico lá da Médico Sem Fronteira, do médico cubano, mas para escancarar o comércio de mão de obra escrava que Cuba faz através desses médicos. E aí ele toca no ponto, porque a OPAS, que é a Organização Pan-Americana de Saúde, que é um braço da Organização Mundial de Saúde, que é um braço da ONU, apoiam, não só apoiam, como intermediam essa negociação de médicos cubanos pelo mundo, que 75% do salário deles vai para o governo cubano. Quer dizer, isso aí é uma escravidão moderna, na verdade. Não tem dúvida. Então, resumindo, é um discurso polêmico. Quer dizer, o Bolsonaro foi o Bolsonaro mais uma vez. Isso vai ter repercussão de todos os lados, mas a caravana passa. Os três lados, a caravana passa. Não tem dúvida. E Bolsonaro por Bolsonaro, agora na ONU, a caravana segue, né? A caravana segue. Enquanto isso, nos Estados Unidos, Donald Trump também discursou na Assembleia Geral da ONU em defesa do isolacionismo, que é a prática de uma nação se fechar para os demais econômica e politicamente. Segundo Trump, o futuro não pertence aos globalistas e sim aos patriotas. O presidente dos Estados Unidos evitou grandes embates ao comentar sobre suas tensões contra o Irã e Venezuela, afirmando não querer inimigos permanentes. Trump criticou frentes internacionais, mas não ameaçou o uso da força. Ao falar sobre a Venezuela, Trump chamou Nicolás Maduro de um fantoche cubano que se esconde de seu povo, enquanto Cuba se aproveita da riqueza petrolífera da Venezuela para proteger seu regime. E disse que os Estados Unidos estão com os venezuelanos. E a presidente da Câmara dos Representantes dos Estados Unidos, Nancy Pelosi, anunciou ontem a abertura de inquérito formal de impeachment contra o presidente Donald Trump. A acusação é de que ele violou a lei ao tentar recrutar um poder estrangeiro para interferir a seu favor na eleição de 2020.
Após o anúncio, Trump usou o Twitter para se manifestar contra o que chamou de caça às bruxas. Em 25 de julho, Trump teria pedido ao presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky, que colaborasse com o seu advogado pessoal em uma investigação sobre Hunter Biden, filho do ex-presidente Joe Biden, que integrou o conselho de uma empresa de gás ucraniana. Aí tem duas questões, né? Primeiro que, na verdade, o discurso do Trump teve alguns pontos alinhados com o do Bolsonaro, né? Essa questão do isolacionismo e tal, né? A segunda é que essa questão do impeachment dele, isso aí, para ser sincero, desde os primeiros meses do governo Trump, já pessoas que eu conheço, que moram nos Estados Unidos, têm bastante conhecimento da política americana, já diziam que era uma coisa mais ou menos inevitável, porque ele também estava peitando muita gente, brigando com muita gente, colocando posições muito radicais. O que se diz é que a senadora que colocou o impeachment foi pressionada por mais de 160 deputados democratas que passaram a exigir que fosse feita alguma coisa. Né? Uhum. Lembrando que na campanha do Trump já houve aquela história da Rússia ter interferido e tal. E esse Joe Biden é um dos candidatos, pré-candidatos a presidente da República. Então, eles estão considerando isso uma interferência muito grave da parte dele no processo democrático. E os Estados Unidos respeita muito, valoriza muito as eleições, ainda que sejam indiretas, eles respeitam muito. Mas é um processo, como todo processo de impeachment, é um processo político. Né? Quer dizer, vai depender muito de como é que está a base de negociação e de apoio dele no Congresso. Lembrando também, é importante a gente lembrar que, claro, existe todo o trâmite da justiça americana para que isso ocorra e que, em última análise, esse impeachment é determinado pelo Senado americano. Senado esse que hoje o Donald Trump tem maioria. É isso aí. Né? Então precisa se observar isso. E tem eleição também ano que vem, né? Quer dizer, isso também aí não deve resolver antes da eleição também, não. Vamos ver. Vamos aguardemos. Ver. Aguardemos, é isso aí. E vetos derrubados. O Congresso Nacional derrubou 18 vetos presidenciais referentes à lei de abuso de autoridade na noite de ontem. O presidente Jair Bolsonaro sancionou a lei com 33 vetos no início de setembro. Com a derrubada desses vetos, passa a ser considerado crime de abuso de autoridade decretar medida de privação de liberdade em desconformidade com a lei. Deixar de relaxar prisão manifestamente ilegal e deixar de deferir habeas corpus quando manifestamente cabível. Outros vetos derrubados criminalizam constrangimento do preso com fins de que ele produza prova contra si mesmo e a não identificação ou identificação falsa quando da captura do preso. Também é crime a insistência na inquirição de pessoa que já tenha decidido ficar em silêncio e a inquirição de pessoa que tenha decidido pela presença do seu advogado e este não esteja presente. Negar o acesso aos autos do processo ao interessado. Dentre os vetos mantidos, está aquele que vedava o uso de algemas quando não havia resistência à prisão. Induzir a pessoa a praticar crime com intenção de capturá-la em flagrante foi outro item vetado por Bolsonaro e mantido no Congresso. A execução de mandado de busca e apreensão em imóvel alheio, mobilizando pessoal e armamento de forma ostensiva, também foi deixado de fora da lei. O Congresso também precisa votar o projeto de lei de diretrizes orçamentárias para 2020. Para votar essas matérias, o presidente do Senado e do Congresso, Davi Alcolumbre, convocou outra sessão do Congresso para as 16 horas de hoje. Muita confusão no Congresso? E muita confusão entre veto e não veto, o que passa a valer, o que não vale, porque um veta, o outro não veta, vetou, não vetou, está liberado, não está. Resumindo é o seguinte, né? Tudo isso, na verdade, já era proibido de ser feito. O que muda é que agora passa a ser crime. Né? Então, e é uma situação muito complicada, porque a rigor, o juiz de primeira instância, ele tem o poder de discernir, de decidir baseado nos fatos e na lei. Hoje, se ele
por qualquer motivo, faz uma coisa que depois, no STJ ou no STF, é considerada errada ou indevida, ele pode não acontecer nada, como pode responder uma sanção administrativa. Isso passou a ser crime. Quer dizer, se ele negar um habeas corpus, que depois o STF considere que aquele habeas corpus deveria ter sido dado, ele vai ser imputado como criminoso. Então, quer dizer, é complicado. Tem muita coisa aí que é complicada porque pode restringir demais a atuação do juiz de primeira instância. E você vê também que existe também muita questão pessoal aí, né? Quer dizer, aquela coisa da polícia chegar, vai pegar um deputado, vai pegar o Temer, né? Uhum. Chegar todo mundo armado, cheio de metralhador e tal. Isso é um espetáculo realmente midiático, né? Porque o cara não vai sair correndo, né? A mesma coisa que as algemas, né? São coisas que, de uma certa forma, são bem-vindas, né? Mas é um projeto bastante polêmico, porque tem muita coisa boa, mas tem muita coisa que pode restringir a ação da justiça. Vamos ver. E a Comissão de Constituição e Justiça do Senado sabatina hoje o subprocurador-geral da República, Augusto Aras, escolhido por Jair Bolsonaro para substituir Raquel Dodge à frente da Procuradoria Geral da República. De acordo com a Constituição, cabe ao Senado sabatinar e aprovar indicados para o cargo de Procurador-Geral da República. A previsão é que a sabatina, marcada para começar às 10 horas, seja longa e termine no meio da tarde desta quarta-feira. A indicação será votada pela CCJ após a sabatina e, depois disso, seguirá para o plenário principal do Senado, que tem a palavra final nesse caso. O presidente do Senado, Davi Alcolumbre, quer concluir a análise em plenário até às 18 horas e 30 minutos, horário marcado para o início de uma sessão do Congresso. As votações sobre a indicação de Augusto Aras na CCJ e no plenário serão secretas. Para ser aprovado em plenário, Aras precisará dos votos de pelo menos 41 dos 81 senadores. Dentre as questões abordadas devem estar a autonomia do Ministério Público, questões ambientais, o respeito aos direitos humanos e da diversidade, a continuidade da Lava Jato e o combate do corporativismo dentro do Ministério Público. Isso aí costuma ser, na verdade, uma ratificação, né, da aprovação. É mais pro forma. A vantagem é que nessas sabatinas são feitas várias perguntas que ele vai ter que responder e vai, de uma certa forma, mostrar para a população qual vai ser o posicionamento dele com relação a várias posições. Né? Em função de ele não ser estar na lista, famosa lista tríplice, disse ali na Câmara, no Senado, e que eles vão apertar nessa sabatina. Pode ser que isso aconteça, mas o fato concreto é o seguinte, que o Bolsonaro, mais uma vez, comprou uma briga desnecessária. Exatamente. Né? Porque existia já uma regra não escrita, mas sendo seguida há anos, de que para escolher entre os três, ele está comprando uma briga com o Ministério Público. Né? Quer dizer, é complicado. Mais uma. E o STF julga hoje tese que pode anular sentenças da Lava Jato. O Supremo Tribunal Federal começa a julgar se réus, delatores e delatados devem apresentar alegações finais em momentos diferentes nos processos criminais em que houver delação premiada. Essa questão processual levou à anulação da primeira sentença do ex-juiz Sérgio Moro na Operação Lava Jato, a que condenou o ex-presidente da Petrobras, Aldemir Bendini, há 11 anos de prisão por corrupção e lavagem de dinheiro. Por placar de 3-1, os ministros entenderam que Moro feriu o direito de defesa de Bendini ao abrir prazo simultâneo para a manifestação do delatado e dos delatores. O caso julgado nesta quarta é do ex-gerente da Petrobras Márcio de Almeida Ferreira, que pede a anulação de sua sentença com base nos mesmos argumentos usados pela defesa de Bendini. Outros condenados também entraram com pedidos semelhantes. O ministro Edson Fachin
decidiu levar pedido ao plenário para que o entendimento sobre a questão seja uniformizado. Essa questão é complicada pelo seguinte, né? É aquilo que eu comentei já aqui. A delação premiada é um instrumento novo no processo jurídico brasileiro. E não existe nada especificando que o delator ou delatado, ou que no caso o delatado, tenha que ser o último a se falar, o último a se pronunciar. E se esquece, nesse caso, que o delator também é réu no processo. Quer dizer, o delator não é uma pessoa estranha ao processo. O delator faz parte do processo e é réu no processo também e resolveu entregar os companheiros, vamos dizer assim, né? Quer dizer, então fica aquela situação. Eu, como juiz, não segui esse rito de deixar o delatado falar por último. Por outro lado, não existe nada escrito que diga que ele tem que ser... Porque ele tem que ser o último. O que existe é que a necessidade de ao acusado ser dada ampla defesa e por isso ele deveria falar por último. Agora, você pegar, são centenas de processos, não vai parar sendo isso aí não, você pegar centenas de processos da Lava Jato, tá certo? E voltar tudo para trás por causa de uma regra que eu agora entendo que é assim, então por que você não se manifestou durante os processos? O tribunal podia ter se manifestado. Não, mas pera, por isso, o que está acontecendo aqui? Não pode ser assim, a regra tem que ser essa. Aí depois de tudo acontecido, vai voltar tudo atrás? Vai ser muito ruim isso. Aí vai passar uma impressão de que o STF está, na verdade, querendo quebrar o galho desse povo todo. Né? Não, mas me desculpe, mas eu acho, dentro do meu parco entendimento, é o que já está me parecendo isso daí. E acredito que para boa parte também da população, que há no final das contas, a despeito de todo o trâmite legal, vê exatamente isso que impunidade. O senhor acabou de falar. Impunidade. Exatamente. Você vai voltar isso para trás e, olha, também não duvido não que eles entrem com ação contra o governo não pedindo indenização por moral, por ter sido condenado injustamente e tal. Quer dizer, mais 5 anos para julgar todo mundo de novo? É a velha sensação de que já vimos esse filme e não gostamos. É isso aí. Pois é. Eu dou aqui o bom dia ao Douglas Xavier. Muito obrigado. Uma ótima quarta-feira para você com esse tempinho que está bem chuvoso e ótimo para ver sessão da tarde. Nós vamos para um rápido comercial e voltamos com mais notícia. E como sempre, eu espero por você aqui no segundo bloco. Até já. Trabalhadores da Embraer de São José dos Campos suspenderam a greve e voltaram ao trabalho hoje. A paralisação começou na manhã de ontem, motivada pelo impasse na campanha salarial da categoria. O Sindicato dos Metalúrgicos informou que a greve foi suspensa, mas os líderes sindicais devem seguir com o acordo sobre o reajuste salarial com a Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, a Fiesp. Por nota, a Embraer esclareceu que 20% dos trabalhadores foram a favor da greve e que as áreas produtivas e administrativa da unidade operaram com cerca de 80% das equipes. Ainda informou que as negociações sobre a data base serão realizadas com a Fiesp. Eu espero que o sindicato não retome posições erradas de outras épocas. Eu vou explicar especificamente por quê. A minha esposa estava indo para o Rio ontem visitar a mãe dela, que tem 93 anos, né? Ia fazer um bate-volta em avião e não conseguiu chegar no aeroporto porque eles bloquearam totalmente o acesso. Várias outras pessoas que dão aula, alunos da faculdade humana e tal, também não conseguiram chegar porque eles bloquearam o acesso. A Dutra estava intransitável porque eles bloquearam o acesso. Quer dizer, tem todo o direito de fazer greve, tem mais é que reivindicar mesmo. Se não reclamar, não vai conseguir o que deve reivindicar. Mas não pode impedir as pessoas de ir e vir. Eu mesmo fiz questão de ligar ontem para a PM pedindo para ir lá desbloquear. E foram e não desbloquearam. Ela foi até lá. Mas não desbloqueou totalmente aquela parte. Resumindo,
eles têm que tomar uma atitude que seja condizente com a sociedade, para a sociedade não ficar contra o trabalhador, contra o sindicato, tá certo? Uhum. E, na verdade, o que aconteceu hoje, pela notícia que eu tive, é que a Embraer solicitou, então, a PM, então eles ocuparam toda a área e, na verdade, impediram a realização da Assembleia. Uhum. E, por isso, eles resolveram suspender a greve. Mas vão continuar as negociações. Mas o sindicato tem que entender que não é bloqueando a Dutra, não é bloqueando o direito de ir e vir das pessoas. As pessoas precisam trabalhar, as pessoas têm médico que tem que visitar paciente, tem paciente que está indo fazer tratamento, tem gente que está indo fazer uma entrevista de emprego, tá certo? E pode ter essa entrevista bloqueada. Quer dizer, tem que ter esse bom senso de protestar, mas com cidadania e respeito ao direito de ir e vir de todo mundo. Não tem dúvida. Se for preciso, a gente pode desenhar. É. Tá. São José registra queda na arrecadação. A Prefeitura de São José dos Campos arrecadou 1,75 bilhão entre janeiro e agosto desse ano. O montante representa 3,2% menos do que a receita prevista para o período, que é de 1,81 bilhão. Os dados foram apresentados pelo governo Felício Ramute na noite de segunda-feira, em audiência pública na Câmara, sobre o balanço das metas fiscais referente ao segundo quadrimestre de 2019. De acordo com a gestão, o principal fator que levou a arrecadação ficar R$ 59 milhões de reais abaixo do esperado foram os repasses do Estado e União. Os repasses federais do SUS, por exemplo, ficaram 6,93% abaixo do esperado. E os estaduais do IPVA ficaram 4,32% abaixo. É, o IPVA tem a ver com a venda de carros novos e com possível inadimplência dos que têm o seu carro e não conseguiram pagar o IPVA, né? Na verdade, o orçamento é, na minha opinião, é sempre uma peça de ficção, né? Quer dizer, você espera, você imagina que as coisas vão ocorrer de uma certa forma. Mas o que registra a matéria do Vale, que é importante, é que o prefeito disse que, como a prefeitura trabalha com fluxo de caixa positivo, ou seja, ela sempre espera gastar menos do que ela vai arrecadar, isso não impactou nas contas públicas porque tem saldo no caixa. Pois é. É a famosa administração responsável que você faz na sua casa, né? Não tem que se você... Todos deveriam fazer. É, você só gasta o dinheiro que você tem, né? E é uma conta tão simples, porque a gente vê que a maioria, inclusive, das administrações públicas não consegue fazer o que a dona de casa faz com no uma dia a cardineta dia. E um lápis. O que acontece na administração pública, público ou privada, que mexe com grandes números, é que você perde a sensibilidade do valor monetário, do que é dinheiro. Né? Uma vez eu vi o Delfim Neto dizer que essa frase não é dele, provavelmente, que a parte mais sensível do corpo humano é o bolso. Né? E aí ele dizia o seguinte, porque o dinheiro é aquilo que você pega da carteira e paga para pôr a gasolina. O administrador público, ele vê um número, que pode ser 1 milhão, 1 bilhão, são só zeros ali, que ele não consegue ter a significação monetária, daí aí ele fica perdulário porque não é o dinheiro dele, né? Aí fica bem mais fácil, né? E o cardineta foi só uma brincadeira, é caderneta mesmo, viu? E olha só, menos riqueza na RM Vale. O valor econômico adicionado industrial do Vale do Paraíba caiu cerca de 12% nos primeiros 3 meses de 2019, comparado ao último trimestre do ano passado. O setor industrial teve uma redução de 122,6 para 98,6, de acordo com dados da Fundação SEAD. Nos últimos meses de 2018, a indústria teve um crescimento de 12,6%, enquanto este ano houve queda de 1,45%. De acordo com os dados do SEAD, o valor adicionado é a soma dos bens produzidos por uma economia ou segmento dela, descontados os custos de produção. Os números mostram que a riqueza gerada pela indústria do Vale é menor no começo deste ano. Depois de alcançar índice de 117,5
no terceiro trimestre de 2017 e 118,2 em igual período do ano passado, o valor adicionado da indústria caiu para 98,6 de janeiro a março de 2019. Um pouco complicado de entender esses números sem um valor depois, mas o valor adicionado da indústria isso aí realmente vem vai caindo. Vai ter impacto na arrecadação das prefeituras também, porque isso aí tem a ver também com a geração de ICMS. Mas a questão é a seguinte, quer dizer, o último trimestre costuma ser um dos trimestres mais ativos da economia sempre. Uhum. E o primeiro é um dos mais fracos sempre. Então comparar o último trimestre do ano com o primeiro não é muito correto. Seria melhor comparar com o primeiro trimestre do ano anterior. De qualquer forma, se o país estivesse crescendo, você teria sempre um movimento positivo nesse valor adicionado, né? Quer dizer, se diminuiu, é porque não cresceu no primeiro trimestre como se esperava, como, aliás, o PIB já mostrou também, né? Aliás, não precisamos ser economistas para entender que nós não estamos crescendo ainda, né? É isso aí. Então vamos aí. O meu bom dia à Ana Souza, que já passou aqui para a gente, o nosso bom dia. Muito obrigado pelo bom dia e pela sua audiência, como sempre. Muito obrigado. E olha só essa daqui é fogo. A Polícia Rodoviária Federal apreendeu 624 quilos de cocaína escondidos em uma Kombi na noite de ontem na Dutra, em Roseira, São Paulo. A droga estava embaixo da carroceria do veículo, lá, que era transportado por um guincho. O motorista foi preso em flagrante. O flagrante foi feito por volta das 20 horas na altura do quilômetro 75 na pista sentido Rio de Janeiro. A PRF chegou até o veículo após uma denúncia anônima. Conforme matéria do G1, durante a abordagem, os policiais rodoviários fizeram uma busca nos dois veículos lá e conseguiram encontrar os 575 tabletes da droga embaixo da Kombi, que era aí, estava em cima do guincho lá. Ao todo, foram 624 quilos de cocaína. Claro, o motorista, apesar de alegar desconhecimento, foi preso em flagrante por tráfico de drogas. O problema foi ele querer levar 600 quilos na Kombi, que ela não aguentou, né? Exatamente. Era um dos pontos que eu ia comentar com você. E outra coisa, tudo bem, ela estava lá, como eles dizem, mocosada embaixo da Kombi, mas mais de meia tonelada numa Kombi, o que atesta o poder da Kombi, em primeiro lugar. Exatamente. Né? E pelo que eu vi também, ela tinha indicações, a droga tinha indicações em espanhol, exatamente. Foto do Pablo Escobar, quer dizer, eles acham que isso aí é coisa internacional. Até porque o Brasil não produz cocaína, né? O fato é que só acontece por denúncia anônima. Exatamente. Brigou com a mulher e não fez acordo. Alguém não recebeu o seu e dedurou alguma coisa lá. É isso aí. Agora, registre-se aí também o trabalho que vem sendo feito tanto pela Polícia Rodoviária Federal como por todas as polícias aí, a Justiça, que vem crescendo de forma bem evidente a apreensão de drogas no nosso país. E claro, a gente sabe que esse eixo da Via Dutra é importantíssimo para o tráfego. Né? Todo canal importante, econômico, exatamente, é também importante para a droga, né? Não tem a menor dúvida. Então, também, claro, de parabéns aí à Polícia Rodoviária Federal. E operação contra evasão de pedágio flagrou 22 veículos já com o histórico desta gloriosa evasão na rodovia Presidente Dutra, em Jacareí. Em um dos casos, um caminhão abordado tinha um total de 362 evasões e uma dívida acumulada superior a R$ 23 mil. A atividade, que durou cerca de 4 horas, foi realizada pela Polícia Rodoviária Federal, com participação da Agência Nacional de Transportes Terrestres, Polícia Civil de Jacareí e, claro, apoio da CCR Nova Dutra. No final da operação, foram abordados 13 veículos, que juntos somaram quase R$ 10.500 em multas. Ao todo, 38 veículos e 31 pessoas foram fiscalizadas pela polícia. Além de uma atuação por evasão do pedágio, foram lavrados outros 15 autos de infração. Um veículo foi apreendido,
além de um documento recolhido por irregularidade. Ainda sobre a Dutra, uma operação de simulação de emergência acontecerá amanhã na rodovia em São José dos Campos. Ao todo, 3.600 pessoas estarão envolvidas entre atores, estudantes de uma universidade e equipes de emergência. A proposta do treinamento é aprimorar os procedimentos das instituições participantes, alinhando as ações de atendimento em eventuais ocorrências de grande proporção. O cenário da simulação será uma ocorrência com 19 vítimas leves, 6 moderadas e 5 graves, resgatadas e socorridas pelas equipes de emergência para hospitais de São José dos Campos, com o apoio do helicóptero Águia da Polícia Militar. E eles não vão indicar o local, né? Porque provavelmente é secreto, porque secreto é surpresa, né? Exatamente. Para as equipes serem... E será que isso vai provocar congestionamento? Eu acho que é quase impossível de que não aconteça. Então, atenção a você que pretende, não tem que, né, se deslocar amanhã, mas é claro, todas as notícias você confere também aqui pelo SP Rio Portal, tá bom? E as colisões e os atropelamentos respondem por mais de 60% das mortes em acidentes de trânsito no Vale do Paraíba desde 2015. Segundo a série histórica do Sistema de Informações Gerenciais de Acidentes de Trânsito do Estado de São Paulo. A região registra 1.818 mortes em acidentes de trânsito entre janeiro de 2015 e agosto de 2019. Dessas mortes, as colisões foram responsáveis por 625 vítimas fatais e os atropelamentos por 465 óbitos. Na terceira posição, os choques, que são as batidas contra o obstáculo parado, foram responsáveis por 277 mortes. As categorias outros e não disponível completam o perfil com 451 registros, embora sem detalhar o tipo de acidente causador da morte. Os pedestres vêm logo a seguir com 449 mortes no acumulado de 4 anos e 8 meses. O que representa 25% da totalidade. Na questão de faixa etária, entre 18 e 39, quase metade das vítimas fatais, com 769 óbitos. Entre 40 e 59 anos, 492 casos. Acima de 60, 368 casos. Segundo o Infocig, o Vale teve 236 vítimas até agosto deste ano. Os números do trânsito sempre são absurdos. Né? E sempre um índice muito difícil ao longo dos anos de diminuir. Vem diminuindo, mas sempre muito difícil. Mas o ideal é porque, na verdade, o certo que as mortes têm teoricamente, é difícil. Aí é bem difícil também, né? E olha só, aqui uma notícia que ficou, a gente procurou elaborar bem, porque ficou um pouco confuso, vamos ver. Vou pedir a sua ajuda aqui para a gente entender. Em São José dos Campos, as obras do Arco da Inovação, na rotatória do Colinas, terão duas novas frentes de trabalho a partir de amanhã, por volta das 9 horas. De acordo com a Prefeitura, a primeira será o fechamento da pista de descida local, que é aquela ali da Polipet. Todo mundo está lembrado da Polipet ali? A paralela, né? Isso, a paralela superior. Isso, para a via expressa, tá? A previsão é que os trabalhos sejam concluídos em 2 semanas. Por conta da obra, a pista local terá um estreitamento, mas que deve permitir o tráfego tanto dos veículos comuns como dos ônibus do transporte público. A segunda frente será na alça de acesso no sentido bairro-centro da rotatória do Colinas, que será fechada
por 3 finais de semana seguidos a partir deste sábado. Então preste bem atenção, já a partir deste sábado, para obras no pavimento da rotatória. A intervenção irá ocorrer sempre das 14 horas de sábado às 18 horas de domingo. Por conta do fechamento da alça de acesso na rotatória aos fins de semana, as linhas de ônibus que utilizam o trecho interditado terão que seguir pela Avenida Jorge Zarur e fazer o retorno no anel viário, retornando à rotatória e seguindo o itinerário padrão. Isso. No meio da pista, vai ficar fechado. Já está fechado hoje. Exatamente. Para fazer as obras, exatamente. Vai reduzir a pista ali para uma hora para usar no sol. Exatamente. E eu estou entendendo também que você não vai poder cruzar da São João para que a pista. Esse cruzamento. Exatamente. Por isso que o ônibus tem que ir lá e voltar. Então não vai ser possível cruzar. Exatamente. Então preste atenção e, claro. Deixa eu avisar para o futuro também. Atenção, prefeitura. Atenção. Não, não percebi. Tem passado pouco ali, para falar a verdade. Está saindo todo, pelo amor de Deus. O pilar está torto. Pelo amor de Deus, você não me venha com mais uma paralisação dessa obra. Doutor Sebastião, é ou não é? Mas o pilar está torto, vai voltar com outro. Óbvio. Mas já tem gente ligando. Tem. Você ligou lá para reclamar? Ah, tá certo. Não é fantástico. Vai sair um pilar de cada lado, fazendo uma curva e vão se a precisão da. Não tem a menor dúvida. Não tem dúvida. Eu não sei se alguém está fazendo algum tipo de. Existe um processo chamado time-lapse, em que você tira pequenos frames. É. Eu acho que alguém está. Exatamente. Propaganda da obra que ela está fazendo. E, aliás, é uma obra que eu gosto muito. Porque eu não vejo ninguém agora. De repente, eu vou acontecer. Como eles fazem todo o trabalho de segurança ao redor da área de trabalho, você não vê o que. A coisa simplesmente vai surgindo, vai, né? Vai crescendo. Não tem dúvida, mas só para você entender, time-lapse você já deve ter visto várias vezes, é aquele movimento, em rua você vê muito, que os carros passam rapidinho e tal. Aquilo é um processo em que se tiram várias fotografias, ou se deixa gravando por um período muito extenso, depois você acelera, junta tudo e parece que está acelerado. Então a gente vai pegar do zero e vai ver a ponte sendo construída. É uma coisa muito interessante. Pode ser também que era. Que a própria construtora é, exatamente. E a Vigilância Epidemiológica de Ubatuba confirmou ontem o segundo caso de sarampo no ano. Os outros 20 casos ainda são investigados pela Prefeitura. A vítima é um bebê de 11 meses, que quando apresentou os primeiros sintomas, havia se mudado para a cidade há poucos dias. A família morava em Itapevi, na Grande São Paulo. Lembrando, todas as unidades de saúde de Ubatuba estão abastecidas com doses das vacinas tríplice viral, a TV, que é para sarampo, rubéola e caxumba, ou a dupla viral, DV, que é sarampo e rubéola. A vacina já está disponível para também para bebês a partir dos 6 meses de idade, a dose zero. As doses seguintes devem ser feitas aos 12 meses e aos 15 meses. Adultos até 29 anos devem tomar 2 doses da vacina e a partir dos 30 anos, 1 dose. Triste isso, sempre triste dessa maneira. Bom, deve melhorar agora, quando chegou no verão, Tem que vacinar, por favor, né? Não tem dúvida, cuidado, gente, muito cuidado, por favor. Não, puxa, nossa, é terrível ouvir isso daí. Nós vamos para um rápido comercial e voltamos, aí sim, com o tempo e mais notícias para você. Até já.
Foi o senhor que trouxe a chuva? Não, porque eu cheguei no sábado. Ah, chegou no sábado. Mas trouxe a chuva? Porque já vem começando aí. Pois é, começo de primavera aí, o tempo deu mais uma virada. Vamos saber como é que fica esse tempo, que parece que a chuvinha chegou, deu essa esfriada. Mas isso, quem entende é ele. Fala, meu amigo Caio Souza. Fala, Glauco Turzi, muito bom dia. O tempo nesta quarta-feira vai ser bem instável por conta da atuação de áreas de instabilidade que estão aqui sobre a região. O dia será de céu predominantemente nublado e há possibilidade de pancadas de chuva de intensidade fraca a moderada a qualquer momento. As temperaturas também não vão passar dos 21 graus na região do Vale do Paraíba, da 20 lá na capital, 20 também no litoral e 15 na Serra da Mantiqueira. Essas condições do tempo devem permanecer também ao longo de amanhã, né, da quinta-feira, mas já a partir de sexta a tendência é de redução da nebulosidade, não há previsão de chuva e as temperaturas devem ir aumentando gradativamente, inclusive no final de semana. Caio Souza, direto da Sala de Operações do Tempo Vale, para o jornal Abre Aspas. Obrigado, Caio Souza. Um grande abraço a você e a todos aí do Tempo Vale, tá bom? E a edição deste mês do projeto Cinema ao Ar Livre, do Parque Vicentina Aranha, em São José dos Campos, exibirá o filme Capitã Marvel. Legal esse filme, hein? No filme, Carol Danvers é uma ex-agente da Força Aérea Norte-Americana que, sem se lembrar de sua vida na Terra, é recrutada pelos Kree para fazer parte de seu exército de elite. Inimiga declarada dos Skrull, ela acaba voltando ao seu planeta de origem para impedir uma invasão dos metamorfos e assim acabar descobrindo a verdade sobre si. Praticamente um trailer o que eu fiz aqui, não foi, né? A trilha sonora, exatamente, os efeitos especiais. Pois é. Mas olha que legal, com a entrada gratuita, a sessão acontece neste sábado às 19 horas. É a hora livre. Esperamos que não chova, né? Parece que o Caio Souza. É, né? É o Caio Souza. Caio Turci já virou um híbrido. Pois é, mas esperamos que não chova. Mas em se tratando do Parque Vicentina Aranha, leva seu guarda-chuva, que ainda assim vale a pena. É sempre muito legal. Parabéns, como de costume, pela iniciativa. E vamos ao esporte. E a esperança é a última que morre. Pela semifinal da Copa Sul-Americana, o Corinthians enfrenta hoje o Independiente del Valle, às 21h30 no Equador. Lembrando que o time paulista perdeu o primeiro jogo em São Paulo por 2-0. Por isso, precisa vencer por no mínimo 3 gols de diferença. O que temos a dizer é só boa sorte, Corinthians. E os jogos foram agendados. A Federação Paulista de Futebol definiu, na manhã de ontem, as datas do confronto entre São José e Marília pelas quartas de final da quarta divisão. O primeiro jogo vai ocorrer no sábado no estádio Martins Pereira, em São José. Já o segundo será no dia 4 de outubro, no estádio Bento de Abreu, em Marília. Os outros participantes das quartas de final são Rio Branco, Fernandópolis, Assisense, Paulista, Francana e Flamengo de Guarulhos. Pois é. E olha só, aqui para a gente terminar em alto astral essa edição, olha que legal. Um comerciante devolve uma carteira perdida há quase um ano com R$1.000 dentro. Para Maria Mazzarella Zaidan, de 67 anos, recuperar o dinheiro perdido parecia tão provável quanto ganhar na loteria. Até que na semana passada, ela recuperou a carteira que perdeu em julho do ano passado com cerca de R$ 1.100 durante uma viagem de ônibus de Brasília a Ponte Nova, na Zona da Mata. Quem devolveu o objeto foi o comerciante Geraldo da Costa, de 69 anos, dono de um restaurante
situado nas proximidades de Ouro Preto, em que a idosa parou para fazer um lanche. Persistente, ele procurou por mais de um ano, já que na carteira não havia documentos de identificação ou contatos da senhora. Apenas um cartão promocional de uma loja com o nome dela. Geraldo da Costa conta que Maria deixou a carteira em seu caixa na hora de pagar a conta. Ao ver o objeto esquecido, sua primeira reação foi, claro, procurar pela dona dentro do estabelecimento, mas ela já havia saído. Ele então guardou a pequena bolsa, esperando que alguém a reivindicasse. A proprietária, porém, não apareceu nos próximos meses. Foi então que seu Geraldo teve a ideia de perguntar para um de seus fornecedores, que é de Ponte Nova, se ele conhecia a dona Maria, que estava lá com o nome no cartão, escrito no cartão, o cartão guardado dentro da carteira. Disse ele, meu fornecedor não a conhecia, mas perguntou para a esposa dele e depois perguntou para a sogra. Olha só, por sorte, a sogra dele era colega de hidroginástica da dona Maria. Uma vez que ela foi localizada, né, pediram que ele, o comerciante, o senhor Geraldo, pediu que levasse a carteira de volta à dona. Claro, muito feliz. A sogra que acabou achando. Disse o senhor Geraldo, não considero que fiz nada demais. Fiz minha obrigação. Ele ficou muito feliz com a devolução e eu muito satisfeito com isso. Para encerrar, R$1.000 ou R$10.000 eu teria devolvido da mesma maneira. O que é seu é seu, o que não é seu, simples assim, né? Simples assim. Só que muitos políticos e outras pessoas por aí não entendem bem isso. Não entende bem isso, mas olha, eu quero fechar até fazer uma observação a respeito do que você falou. Essa realmente é total não sintonia com a realidade, o que acontece com muitos desses nossos políticos. Você citou um monte de zeros sem agregar o devido valor a isso. É o que mais acontece. E aí tem aquela teoria dos 7 graus, né? Não tem uma teoria aí que... 6 graus de separação? É, 6 ou 7? São 6 graus. 6, tá certo, das 7 pessoas. Isso. Ou que você está ligado a alguém com 6 graus de separação. Né? É verdade. Então você veja que isso comprovou a teoria, né? Não tem a menor dúvida. Cidades totalmente distantes, diferentes, e ele acabou com 4 ou 5 graus, inclusive usando a sogra, conseguiu. Ressalto aqui o importante do exercício físico. Se não fosse a hidroginástica... Não tem a menor dúvida. Ótima história. Ana Souza falou assim, aqui que história legal. Realmente uma história muito legal. Mas quando existe a boa vontade, é o que faz toda a diferença. Doutor Sebastião, muito obrigado ao seu retorno. Bom dia. Até a semana que vem. Até a semana que vem. Esperamos que o senhor traga o sol na semana que vem. Muito obrigado pela sua participação. A você que esteve conosco em mais essa edição, o nosso muito obrigado. Não esqueça o guarda-chuva para sair hoje e até amanhã com mais um Abre Aspas.